Oi, eu sou o Renan Freitas, tenho 26 anos, sou administrador, participo de ações do Teto desde 2014 e eu faço parte de uma equipe de 7 embaixadores, onde a gente está buscando arrecadar cada um R$30 mil para o financiamento de 40 casas ao longo desse ano de 2017 e também o financiamento de outros projetos. E essa é uma grande arrecadação, onde o esquema que a gente está trabalhando é o tudo ou nada, ou seja, ou a gente arrecada todo o valor da nossa meta, ou o valor retorna para vocês. Então eu quero pedir a ajuda de vocês. Vem com a gente, como a gente sempre fala por aqui, vamos até o final, porque começou, não para.